Aprendendo a lidar com a incerteza e a ambiguidade. A incerteza e a ambiguidade são elementos inevitáveis da vida. Por mais que desejemos ter controle sobre todas as situações, é impossível prever o futuro ou ter todas as respostas de antemão. É nesses momentos de incerteza que muitas pessoas se sentem desconfortáveis e ansiosas. No entanto, aprender a lidar com a incerteza e a ambiguidade pode ser uma habilidade valiosa para a vida. A primeira coisa a fazer é reconhecer que a incerteza é normal e que todos a experimentam em algum momento. Em vez de se concentrar no medo do desconhecido, concentre-se em sua capacidade de lidar com as coisas conforme elas surgem. Aprenda a viver no momento presente e a encontrar valor nas coisas simples. Lembre-se de que, embora você não possa controlar tudo, pode controlar como reage às situações. Aprender a tolerar a ambiguidade também é importante. A vida nem sempre é preta e branca, e às vezes as coisas são mais complexas do que parecem. Em vez de buscar respostas claras e definitivas, tente explorar a situação de forma mais ampla e considere diferentes perspectivas. Aprenda a ficar confortável com a ambiguidade e a aceitar que nem tudo tem uma resposta simples. Outra maneira de lidar com a incerteza e a ambiguidade é manter a mente aberta e ser flexível. Esteja disposto a considerar diferentes opções e a mudar sua abordagem se necessário. Não se prenda a um plano ou ideia rigidamente e esteja disposto a adaptar-se às mudanças. Ao ser mais flexível, você pode descobrir novas oportunidades e soluções para problemas aparentemente insolúveis. Por fim, lembre-se de que a incerteza pode ser uma oportunidade para o crescimento pessoal. Em vez de se sentir sobrecarregado ou desencorajado, Use a incerteza como uma chance para experimentar coisas novas e desafiadoras. Ao enfrentar situações incertas, você pode descobrir que é mais forte e capaz do que jamais imaginou. Em resumo, lidar com a incerteza e a ambiguidade pode ser desafiador, mas é uma habilidade que pode ser desenvolvida e aprimorada ao longo do tempo. Reconheça a normalidade da incerteza, aprenda a tolerar a ambiguidade, mantenha a mente aberta e seja flexível. Por fim, Lembre-se de que a incerteza pode ser uma oportunidade para o crescimento pessoal e o desenvolvimento de habilidades importantes.